pôr de sol na praia. É verdade, na praia do Portugal no Coração. Bem-vindos à segunda parte. Fechámos a primeira parte deste programa de hoje de segunda-feira com o grande Manuel da Câmara. É que vai verdade, voltar ao nosso palco. Aplauso. Muito bem, e nós não viemos de um quadro ao pôr do sol, por acaso, meu amor? Nada é por acaso neste programa. Isto porquê, minha querida Tânia? Porque vamos receber uma pintora muito especial, russa, e com, eu diria, um savoir-faire, uma maneira de pintar diferente. E por isso, vamos conhecer um projeto que ela desenvolve há algum tempo aqui em Portugal. Vamos ver primeiro uma pequena reportagem sobre a vida de Dinara. Com o Sérgio Mateus. Bom, é ao som da música que vai nascer a obra. Viemos conhecer a obra de uma pintora russa que pinta através das emoções que a música lhe transmite. Então, o que é que achou desta performance aqui da Dina? Formidável. Eu tenho assistido a todos os espetáculos que ela dá e fico maravilhada. São três espetáculos num só. É verdade, a música, a pintura e o... Uma espécie próprio... de dança. Exatamente. Maria Manuel, como é que surgiu a ideia de trazer para cá esta artista? Bem, eu conheci a Dinara nos Estados Unidos e ela sempre falou neste sonho de um dia fundar uma escola de pintura. Convidei-a para vir cá. Enfim, não conhecendo ninguém em Portugal, precisaria de um empurrão, mas depois o mérito foi todo dela. Esta é mais uma obra-prima da artista. Olha, qual é o quadro que gostas mais da tua mãe? Todos. Gosto muito da cor assim verde. O Ricardo é a cara metade da Dinara, é português. Estás-te convencer com um belo de um fadinho? Ah, um fado se calhar também fica bem, sim. Como é calmo, acho que sim. A artista já acabou de pintar o quadro. Como é que vamos batizar este quadro aqui? Este quadro é Paisagem de Portugal, por qual eu fiquei apaixonada. Foi amor à primeira vista quando eu entrei para Portugal por estas coisas lindas. Surgiu esta ideia de pintar os quadros ao som da música? A vida de artista pode ser diferente de ficar preso e fechado num ateliê e dizer, ninguém pode interromper-me, hoje eu estou no processo de pintura, ninguém pode ver, isso é muito sério, fazer uma pincelada, afastar, pensar, depois chegar, corrigir, e o tempo para e não há horas. Eu queria mostrar que a pintura pode ser diferente. Sim, sim. O artista pode ser nervo cru, sem pensar, porque não tem tempo para pensar. 15 minutos, 100%. Pode, não tenho tempo para pensar. Para as mulheres, mais fácil. Funciona uma escola também, não é? Exato. Ali no ateliê nós vamos produzir estas. Vamos lá espreitar então a escola. Encontro-me então já no local onde a Dinara dá as aulas, não é assim? É aqui que estou a dar aulas. Quero apresentar estes trabalhos dos meus alunos que estamos a preparar para a abertura do museu. Mas eu não vou mostrar mais nada. Se quiserem ver, têm que vir até aqui ao Centro Cívico, para verem todas estas obras de arte. Você nunca pintou ao som de um chuaco, pois não? Nunca. Então vai pintar hoje. Eu então, Tânia e João, vou aproveitar e vou-me despedir com o chuaco. Chuaco! Chuaque também para ti, Sérgio. Um grande chuaque também para ti. Ora, muito bem, já apresentámos a nossa próxima convidada e agora temos-la aqui em carne e osso. Dinara! Boa tarde, Dinara. Boa tarde. Muito obrigada por estar aqui connosco no nosso Portugal Obrigada Operação. Obrigada eu também por este convite maravilhoso. Ah, não, é muito bom tê-la aqui. Tem promovido desde 2006 os concertos Música sobre Tela. Sim, o primeiro concerto foi no Palácio das Ciprestas, com a Orquestra de Câmara Municipal, maestro Nikolai Lalov. E foi espontâneo, eu não sabia quais músicas elas vão tocar. E fez improvisação, sala... Estava cheia para ver este projeto inovador, primeira vez, e foi grande sucesso. A partir daí,
fui para Vernei, falei com o diretor de Vernei, Dr. Manuel Barão de Cunha, e ele deu luz verde, 2 anos, todos os meses, primeiras, quintas-feiras, estávamos a fazer este projeto com salas cheias e pessoas ficaram tão sensibilizadas depois do concerto. Algumas choraram, dizer, Dinara, obrigada, porque passei momentos inesquecíveis vendo pintura nascer em frente dos olhos, com som de música, com força que música pois dá é, para a pintora. Original. É, e pronto, isto que alimentou. Se eu via que o público não reagiu como eu estava à espera, claro que o projeto morreu sem começar. Mas como o público aderiu, vai continuar. Há quanto tempo é que a Dinara vive em Portugal? Há 9 anos. E o que é que achou, o que é que sentiu mais diferença quando entrou no nosso país? Adaptou-se bem? Eu digo assim, eu vivi nos Estados Unidos 3 anos, de 90 a 93. Ali que era sofrimento. Eu senti que eu entrei, cheguei no planeta completamente diferente. Eu sou extraterrestre. Agora, de Rússia para Portugal, eu não senti diferença. Não passei nenhum choque de adaptação, porque mentalmente, emocionalmente, nós somos povos muito parecidos. Pois é. E parecia que eu mudei cidade para cidade, só que a língua é diferente. E mesmo assim adaptou-se muito facilmente à língua. Adaptei. De qualquer modo, há já um novo projeto. Tem uma exposição chamada Dança Sobre Tela. Dança Sobre Tela. Porque depois pode de... Não é este, é o projeto do museu. Porque tem este dois. É o museu, que é o próximo projeto. É Dança então Sobre vamos Tela. À dança primeiro. Exato. Dança Sobre Tela é a exposição que vocês viram agora na reportagem. É a última coleção dos meus quadros. Também foi um bocadinho... como desejo desligar parte do assassino de pintor que passou estudos, estudou fazer composições, certas linhas, proporções. E eu, depois de pintando música sobre tela, quando tenha ligado só parte abstrata, não é? Eu comecei a pensar, se calhar no ateliê, também faço mas experiência também sozinha. Não, eu ligava música muito alta. E fazia com pinceladas largas, com trinchas, cheias de tinta, abstratos, movimentos. E depois afastava do quadro e imaginava, via no quadro, ou perna sair, ou cara, ou movimento de braço. E fixava isto. E assim nasceu o coleção. Mas o projeto mais sério... O museu. Isso é que a Dinara quer falar. O projeto mais sério. Temos 94 alunas na escola. E algumas aqui para ver se e algumas já está comigo há 6 anos, alunas, e atingiram um nível de pintura muito alto e fazem obras com certo valor artístico. E quando eu passei para o Centro Cívico Karnashit, abri a galeria 140 metros. Queria fazer uma prenda para o Conselho, para a Câmara Municipal do Eiras, que apoiou-me em todos os projetos. E surgiu esta ideia. Exatamente. Abrir portas para a população e fazer exposição. Museu chama-se, ajude-me porque eu tenho pronúncia muito mal. De Henrique. Não, de Modena. Museu de Belas Artes, do medievo à modernidade. Exatamente. Obras, 60 obras feitas só por alunas, de século XIV a XX, retrospectiva da arte. E quem vai fazer excursões guiadas são meus alunos. Ah, eles professoras é que vão... reformadas, voluntariamente, vão abrir galeria e de manhã à noite vão receber pessoas que querem entrar com filhos, ou estudantes, ou escolas, professoras que levam os seus alunos. E pessoas vão ver. Retrospectiva e desenvolvimento dos vários géneros de pintura, não é? Dos vários estilos. Isso também estimula os meus alunos a estudar História da Arte, porque todos querem pintar e mais pouco tempo resta para estudar História da Arte. E é muito importante. É muito importante. E eles vão também dar um apoio para crianças nas escolas, para desenvolver o nível cultural. E no museu os alunos vão ter também peças deles expostas? Todas, peças só delas. Nenhuma minha. Ah, não? Só todas delas. Porquê, Dinara? 60 obras. Como temos 94 alunas, cada um pinta um trabalho.
Ah, exatamente. 60 obras. Então, mas para ver peças suas temos que aproveitar agora a exposição. Sim, exposição, porque eu de vez em quando vou fazer exposições nos vários sítios, mas agora esta exposição vai acabar 4 de novembro, temos mais uma semaninha para ver. Vamos recordar onde é que é para as pessoas irem ver. 4 de novembro ou 4 de outubro? De outubro, desculpa. Exatamente. E depois em fevereiro vamos inaugurar o museu. Sim, senhora. Muito bem. Então, esta exposição até 4 de outubro é exatamente onde? No Centro Cívico Carnachit, Loja 7A, Galeria Dinerick, uma placa azul grande. E também pode consultar o site www.dinerick.com. Muito bem. Dinara, foi um prazer falar consigo e recebê-la aqui. E muito obrigada por ter vindo ao nosso Portugal do Coração. Obrigada. E continue a inspirar-se muito através da música e da dança. Muito obrigado.